Boa noite, começando mais uma live, mais um café com Caio Amado, nossa live para discutir os principais temas para a nossa São Vicente: turismo, educação, segurança, cultura, economia, geração de emprego, tanta coisa que a gente tem discutido, e mais uma vez com a Hanna aqui do nosso lado, garantindo a acessibilidade na língua de Libras. Hanna, obrigado pela presença, tamo junto. Gente, hoje, aqui fazendo a live, mais uma vez, no nosso escritório, na Avenida Presidente Wilson, 65, Itararé, São Vicente, e estamos aqui, mais uma vez, para discutir um dos principais temas da nossa cidade. Antes de mais nada, dando boa noite para todo mundo que está entrando, e já falando, o assunto hoje é turismo, turismo. Quem aqui acha que São Vicente é uma cidade turística? Hoje São Vicente é uma cidade turística, atrai o turista, está bem preparada para receber o turista? Vamos lá, escreve para mim aqui quem estiver participando. Boa noite, Paulo. Boa noite, Ivan. Boa noite, Cidinha. Boa noite, José. Boa noite, todo mundo. Vem discutir turismo com a gente, compartilha essa live, está assistindo, estou vendo que você está aí assistindo a gente, compartilha essa live aí com seus amigos, para que a gente possa falar com mais pessoas sobre ideias para a nossa cidade. Ideias, porque hoje a gente tem um convidado especial, um amigo, antes de mais nada, mas um especialista no tema turismo. Boa noite, Fabiano. Boa noite, Abraim. Olha só, legal. Olha aí, bastante gente. Cidinha já está dizendo que não, hein? Lamentavelmente não é turista, não é uma cidade turística. Vamos lá. Boa noite para todo mundo que está entrando: Alex, Andréia, Sônia, Jorge, Douglas, todo mundo que está comentando. Compartilha a live, passa adiante. Vamos fazer todo mundo se conectar em torno de ideias para São Vicente. São Vicente se levanta quando todo mundo dá as mãos e segue em frente, olhando para frente. Vamos lá. A live de hoje é turismo e eu quero receber um grande amigo meu. Já presidiu o Conselho de Turismo na cidade, entende tudo de expedições caiçaras, é um grande cara, turismólogo, mas deixa ele falar por ele mesmo. Renato Marquezini, seja bem-vindo, meu amigo. Boa noite, Caio. Boa noite a todos que estão assistindo. Boa noite, Hanna. Muito feliz de estar essa noite com vocês, dialogando sobre um assunto tão mágico e tão importante para a cidade de São Vicente, que é o turismo, né? Exato, Renato. E para começar, para a gente já trazer esse ponto, né? Eu já fiz uma pergunta no início, tem bastante gente respondendo. Eu perguntei se São Vicente é uma cidade turística ou não. E para você que está entrando agora na live, pessoal, você aí na sua casa que está entrando na live, São Vicente é uma cidade turística? Acolhe bem o seu turista? Faz as coisas acontecerem para o seu munícipe e para o seu turista na cidade? Sim ou não? Vai deixando aí, digo por quê. Antes de mais nada, Renato, você é o nosso especialista do dia, é um amigo, antes de mais nada, mas é um cara que entende muito da temática de turismo. Para todo mundo te conhecer, quem é Renato Marquezini? Bom, o Renato é um sonhador, pai de família, sempre está apto a estudar, a aprender, né? Minha formação, eu sou bacharel em turismo, eu sou guia regional, nacional, América do Sul, especializado em atrativos naturais e culturais pelo Ministério do Turismo. Tenho uma pós-graduação, em gestão pública, outra em acessibilidade e inclusão, outra em história e cultura contemporânea. E estou fazendo mestrado em Ciência e Tecnologia do Mar. Então, assim, essa é a minha formação acadêmica, né? Mas eu acho que é importante toda essa questão e a vivência, né? Então, assim, há 20 anos eu venho trabalhando com turismo, nesses 20 anos aí tenho a honra de ter recebido alguns prêmios regionais, nacionais, até internacionais, né? Recebi prêmio na França, recebi prêmio em Mônaco. Publiquei artigos em diversos países do mundo, tudo isso pelo trabalho, relacionado à questão da pesquisa, o estudo e a prática do turismo no dia a dia, né? Então é uma luta de vida e a gente entende que o turismo, muito mais, do que uma atividade,
ele é uma ferramenta de desenvolvimento socioambiental. Então, através dele, dessa ferramenta do turismo, a gente pode contribuir muito com uma população, com uma cidade, com um território. Então, assim, é dessa forma que a gente entende o turismo, como contribuindo para o desenvolvimento de uma cidade e das pessoas. Se não for dessa forma, a gente entende que é só uma atividade econômica e é isso que a gente não espera dela, né? Que ela seja uma atividade que seja construtiva e que as pessoas se beneficiem delas. Isso tanto os visitantes como os visitados, né? Como a gente vem sempre conversando, né, Caio, algum certo tempo, cidade boa para turista tem que ser boa para o morador primeiro. Então, isso é uma regra que as nossas cidades têm que entender e São Vicente tem que ter isso como uma grande regra no desenvolvimento turístico, tanto da cidade como regional. Sensacional, sensacional sua apresentação, porque isso mostra para todo mundo que está assistindo a qualidade das pessoas que semanalmente a gente tem envolvido na construção das nossas ideias. É um programa, um plano de governo que a gente tem construído de forma aberta. Você que está nos assistindo pode participar. A gente tem construído aí numa série de reuniões, mas mais do que isso, reunindo especialistas. Então, quem vive a cidade, quem conhece a cidade, se juntando para fazer o melhor plano de governo da história da cidade. Pelo currículo do Renato, pela história e também conhecimento do Renato, que bom que você está aqui com a gente hoje. Renato, nós temos uma cidade bela por natureza, né? De uma riqueza natural incrível, de uma história incrível, com uma cultura viva, e ao mesmo tempo a gente vê um certo, como eu posso dizer, abandono nessa área do turismo. Antes de mais nada, eu queria que você acompanhasse um vídeo comigo, e aí a Sim. gente entra nessa questão de pensar esse turismo aí pro novo século, para esse momento da cidade, o futuro da cidade, para os 500 anos da cidade que está chegando daqui a 12 anos. Então, antes de mais nada, vamos ver um vídeo e aí eu quero que você já, de imediato, já traça seus comentários. Pode ser? Claro, claro. Vamos lá. O Porto das Naus, de 1532, oficialmente instalado aqui em São Vicente pelo Martim Afonso, seu irmão Pedro Correia, mas desde 1510 ele já era utilizado por João Ramalho e Antônio Rodrigues. O que eu quero dizer com isso? Eu quero dizer da importância que tem esse espaço, que é marcado na história de São Vicente, mas que hoje ele simplesmente se encontra abandonado. Quando a gente fala das possibilidades turísticas que a cidade tem, a gente está falando de recuperar a sua natureza, a sua história, a sua cultura. Eu quero que vocês imaginem comigo esse espaço revitalizado, onde você pode ver pequenas embarcações chegando aqui com turistas, visitando, tendo a sensação do início do Brasil quando chegam. Esse é o sentimento que a gente tem. Mas, infelizmente, a gente percebe já que o espaço de tão abandonado virou repositório de lixos, de algumas ocupações, de pessoas utilizando até mesmo drogas aqui. Um cenário triste para a cidade, mas que pode ser melhorado com um olhar de arquitetura, com um olhar de inovação, entendendo que aqui é um sítio arqueológico que tem muita coisa ainda para ser descoberta da história de São Vicente. Eu quero mostrar para vocês um pouco do abandono, mas eu quero que vocês sigam pensando no que isso pode ser se tiver uma gestão focada numa rota turística para São Vicente, que é o que a gente sonha e o que a gente idealiza. Vou descer por aqui. É todo tipo de lixo aqui. Marmita, bebida, saco, madeira, bolacha. Fazer uma ação de limpeza constante, semanal. Vamos fazer ação de limpeza. Mas se você não tem o olhar para desenvolver o negócio, você vai limpar, vão sujar, você não vai ter o devido monitoramento para controlar, e aí você não tem a limpeza, você não tem o controle do local e você não tem a visão para o local. Porque a visão para o local é que vai fazer o espaço se desenvolver. Imagine barquinhos entrando aqui
atracando aqui num deck, por exemplo. Que coisa linda, que rota incrível que a gente poderia ter para começar a história do Brasil na primeira vila do Brasil. Esse é o sonho, essa é a ideia, esse é o caminho para a gente dar nova vida e voltar a acreditar na nossa cidade. E aí, Renato? Dói até no coração ver o estado, muitas vezes, dos nossos patrimônios, né? Então, realmente, falta muito mais do que profissionalismo aí. Falta um pouco de cuidado, um pouco de querer preservar a sua história, né? Costumo usar uma palavra assim, um pouco de desleixo, né? Não valorizar nem um pouco a sua história, né? Não valorizar os seus espaços, a sua cultura, né? E até respondendo aquela pergunta que você fez inicial para todos, eu estou vendo as pessoas responderem, né? Se São Vicente é uma cidade turística. São Vicente, sim, é uma cidade turística, né? Inclusive, nós somos uma das 70 instâncias do estado de São Paulo. Isso faz com que nós conseguimos algumas possibilidades, inclusive de verbas, do DADTUR, por ser uma das 70 instâncias. Nós somos classificados no Ministério do Turismo como categoria B, que é um problema, é muito, de forma muito fácil, de forma técnica, a gente pode transformar nossa cidade, e isso a nível do Ministério do Turismo, a categoria A. Qual que é a diferença do categoria B e da categoria A? Que categoria A você tem prioridade na área de recursos, treinamentos, na área de turismo, e isso de forma técnica é fácil de você conseguir passar a primeira vila do Brasil, né, para a categoria A. É, São Vicente tem, a palavra é a seguinte, São Vicente tem vocação de turismo. O que não tem é uma estratégia para o turismo. Não existe um planejamento a curto, médio, longo prazo do turismo. Você acabou de comentar, Caio, né, a gente vem conversando muito sobre essa questão, nós estamos prestes a fazer 500 anos da chegada de Martim Afonso de Souza aqui. Vamos dar um exemplo para todo mundo entender isso aí. É, quando Porto Seguro fez 500 anos de descobrimento, foi feito investimentos virtuosos do governo da Bahia, do governo federal, inclusive de Portugal, por ser a cidade aonde chegaram os portugueses. Então, nós precisamos preparar a cidade, desde já, né, com um olhar para o presente, não para o futuro, né, um olhar para o presente, para a gente conseguir fazer o quê? Criar projetos, criar estrutura para, quando estivermos próximos lá dos 12 anos, nós já tivemos muitas estruturas plantadas nesse momento agora do ano que vem. Né? Igual, vale lembrar essa questão de data, é tão importante você ver. Acabou de passar 7 de setembro, né? 7 de setembro de 1822, e 1922 também foi feito diversas comemorações, inclusive na nossa praça 22 de janeiro, nós temos o monumento do centenário. Então, assim, eu estou falando 12 anos, mas daqui 2 anos nós temos uma data muito importante para o Brasil e muito importante para São Vicente, que é a célula mater brasileira. Então, eu acho que são oportunidades que a gente possa apresentar para deputados, para isso, para o governo estadual, para o governo federal, e trazer até investimento fora de investimento. Mas tem que ser feito agora, para uma equipe séria, uma equipe que entenda o turismo como uma oportunidade e como desenvolvimento que possa gerar empregos e rendas para a cidade. O que é importante, eu gosto sempre de dizer, né? As pessoas dizem, mas o turismo não é importante. O turismo, ele emprega de forma direta e indireta. Então, vamos falar algumas formas diretas. Então, ele vai empregar as pessoas em meios de hospedagem, gastronomia, eventos, transportes, agências de turismo, né, artesanato, e também, às vezes, de forma indireta, as pessoas não percebem. Por exemplo, uma pessoa que está hospedada num hotel, ele vai tomar um café da manhã, ele vai comer um pãozinho, esse pãozinho veio de algum lugar, ele vem, exemplo, de uma padaria. Então, a gente gosta de chamar que o turismo é uma grande engrenagem de economia circular. Então, no momento as pessoas circulando pela cidade, a economia também gira e as pessoas se beneficiam disso. Né? Nós temos países que têm o turismo como uma das atividades principais do seu desenvolvimento. Eu estou falando de Portugal algumas vezes aqui. Portugal mesmo entendeu e aposta muito na questão do turismo. E eu acho que está na hora de a gente aqui trabalhar o turismo em São Vicente e na região de forma profissional e integrada, porque São Vicente tem um potencial gigante, como você falou,
nas questões históricas, no setor náutico, né? A gente vive numa cidade, uma cidade de litoral, parece que nós vivemos de costa para o oceano, né? Então, assim, a gente talvez vai falar um pouquinho mais para frente da náutica também, né? Então, a gente vai falar de alguns lugares, umas possibilidades. Nós temos o rio Piaçabuçu, nós temos o rio Mariana, nós temos toda a região do Mar Pequeno, a Baía de São Vicente. Então, assim, possibilidades não faltam. A questão do ecoturismo, o turismo comunitário, a parte de evento, o turismo gastronômico, né? Então, são questões que a gente tem que trabalhar. Outra questão de trabalhar na cidade é a questão de sazonalidade. Nós temos pico muito grande de pessoas em determinados feriados e épocas do ano. A gente tem que trabalhar um turismo que consiga trazer um fluxo ordenado, eu gosto de colocar bem forte essa palavra, de forma ordenada, para que a gente tenha fluxo o ano inteiro, que as pessoas estejam aqui consumindo dentro da cidade, né? E nisso a gente tem alguns tipos de turismo, que a gente conhece o turismo de um dia, que é as pessoas que batem e voltam, né? Que muitas vezes as pessoas discriminam essas pessoas que vão e voltam, mas todo mundo tem direito a lazer, né? Então, às vezes, a pessoa vem um dia, volta. O importante é que ela venha aqui, utilize um restaurante, contrate um guia de turismo, compre um artesanato e trabalhar o turismo de longa permanência. Isso é uma coisa que a cidade nunca trabalhou. Então, isso é uma coisa que a gente tem que fazer, que as pessoas fiquem nos hotéis ou fiquem na casa de alguém ou aluguem no Airbnb ou qualquer outro tipo de plataforma. Mas ele esteja, quanto mais dias essas pessoas ficarem na cidade, mais elas vão consumir. Então, a gente tem que começar a trabalhar alguns eixos para a gente alavancar o turismo na cidade. O que a gente percebe na sua fala é que não existe um planejamento para a cidade, pensando aí essas ações coordenadas, desde revitalização desses espaços turísticos, até mesmo a cadeia produtiva necessária, porque a gente sabe que se você vai desenvolver o setor, você precisa de mão de obra para o setor. E uma das primeiras perguntas que a gente recebeu aqui foi: Caio, eu quero saber propostas suas, ideias suas para geração de emprego. Tudo que você está dizendo nos leva e nos induz a acreditar que todo esse potencial turístico mal explorado que a gente tem significa que a gente tem um monte de serviços a serem criados e um monte de oportunidades a serem criadas na cidade no setor turístico. É aquele jovem que está precisando de uma oportunidade, que precisa começar de imediato num projeto social, numa oportunidade de bolsa, num curso, a fazer um curso de inglês, a fazer um curso de espanhol, e ao longo do tempo a gente vai qualificando os espaços turísticos para que no futuro, por exemplo, São Vicente se torne uma rota turística, por que não internacional, onde o Brasil começou. Sério que isso não é um atrativo para quem vem de fora? Tem que ser. A cidade tem que se vender para fora, tem que se colocar no mapa para fora. Ela é bela, ela é linda, ela tem história, ela tem natureza, e é disso que a gente vai falar aqui, Renato. A gente recebeu vários vídeos, e eu recebo, na verdade, constantemente, muitos vídeos de cidadãos indignados com a cidade, de lideranças, e a gente vai ver agora aqui, para conectar nessa tua fala, mais um vídeo, o vídeo da Andréia Magalhães. Sabe por quê? Porque o que me deixa indignado é a gente ver essa biquinha atualmente. Então, vamos dar uma olhada. Quem não está ligado na biquinha? Antes, deixa eu só ver aqui, rapidinho. Acho que vi alguns comentários bons que passaram na tela aí. Tem alguns comentários legais para a gente ver aqui antes? Antes do vídeo da Andréia? Vamos ver? Vamos lá, comentários. Uma cidade turística tem que cativar os turistas. São Vicente, bem administrada, tem muito a oferecer. Boa Mercedes, muito legal. Fabiano, turismo comunitário é um ótimo projeto. Fala um pouco para a gente de turismo comunitário, Renato. Legal, essa é uma das atividades da segmentação do turismo que eu sou mais apaixonado, né? Então, inclusive, esse projeto de turismo comunitário que eu acabei sendo premiado lá na França e acabei sendo premiado lá em Mônaco, né? A gente vem há alguns anos aqui no litoral de São Paulo desenvolvendo o turismo comunitário. O que vem ser o turismo comunitário? Eu costumo dizer que é o turismo que nos permite conhecer a alma dos lugares e das pessoas, né? Que é um turismo transformador, né? Que transforma quem visita e quem é visitado. Através do turismo comunitário, a gente
consegue fazer que as populações locais muitas vezes valorizem os seus espaços, muitas vezes esquecidos. Vamos dar algum exemplo de algumas comunidades que a gente vem trabalhando com turismo comunitário. Então, a gente trabalha muito com comunidades caiçaras, comunidades de pescadores, quilombolas, indígenas, de periferias que têm muito a mostrar, mas nunca tiveram oportunidade, muitas vezes nem eles, por questão de não ter tido aquele estralo, não perceber o quanto que é valoroso a sua cultura, sabe aquele bolinho que uma senhora faz, uma história muito bem contada. Porque é o seguinte, o turismo hoje em dia está mudando um pouquinho o seu panorama. Ele não é, as pessoas não vão mais só para visitar os lugares, mas vão para ter experiências. Experiências. Então essa é a palavra que a gente mais utiliza na questão do turismo. Então assim, a experiência se dá muitas vezes com as pessoas. Fernando Pessoa, né, o poeta, ele diz que os lugares não são os lugares, são as pessoas. E é isso que a gente vem trabalhando ao longo dos anos. E fazendo o quê? Capacitando essas comunidades para ter a sua autogestão, né, eles aprenderem a montar os seus produtos, fazer um mapa afetivo dentro do seu território, descobrindo quem são as pessoas que têm uma história bacana, quem faz uma comida legal, os seus patrimônios. Muitas vezes, do nosso lado, tem algo muito interessante, mas muitas vezes a própria população local não valoriza. Vou dar um exemplo para vocês, que é um lugar que eu gosto muito, que é a Ilha de Anne Santos. Nós temos lá mais ou menos 200 pescadores, e quando nós começamos um trabalho de capacitação com eles, uma coisa que me impressionava, conforme você andava na ilha, os caranguejos ficavam andando, né? E eu falava, nossa, mas que coisa mais bacana, todo lar tem caranguejo, que é algo comum no manguezal, né? E eles falam assim, ah, isso aí tem toda hora. Assim, toda hora para vocês que vivem aqui, mas para a pessoa que vai visitar, é algo extremamente interessante. Foi aí que eles começaram a se importar de entender. Eles são pescadores, conhecem muito bem o caranguejo, mas assim, de conseguir explicar, ele tem quelícer, uma garra menor, uma maior, conseguir explicar para as pessoas qual que é o macho, qual que é a fêmea. Então, muitas vezes as pessoas conhecem muito bem o seu território, mas tem uma dificuldade de explicá-los, não tem uma de formatar um produto, em colocar ele no mercado. A gente fala no turismo e colocar na prateleira. Então, assim, nossa cidade é extremamente rica de história, questão náutica, ecoturismo, turismo de aventura, turismo comunitário pode ser fomentado em alguns lugares que sim, eu tenho certeza que daria muito certo. Nós precisamos preparar. E vem a questão, assim, as pessoas querem emprego, as pessoas querem renda, nós precisamos também preparar, educar as pessoas para esse tipo de atividade. Porque não é importante, não é que a gente comece a atividade, é importante que ela seja sustentável, que ela seja, que ela nasça com estrutura, né? Não nasça com telhado, mas nasça com alicerce, com parede, e que as pessoas consigam sobreviver do turismo. Mas isso com a educação. Né? Na cidade mesmo, a gente tem uma muita baixa autoestima da cidade, né, cara? Isso é muito notório. Né? As pessoas, não porque São Vicente é só lixo, a gente vê nos comentários das pessoas em todos os lugares, só tem problemas, assim, temos problemas, mas sabendo identificar os problemas, temos que trazer soluções. No turismo, é muito fácil de ver em vários lugares bons cases de sucesso, né? Por que nós não conseguimos? O que falta realmente é um planejamento estratégico. Legal, muito bom. Renato, te ouvi falar, eu acho que tá deixando todo mundo encantado aqui. Pessoal que está gostando da live, comenta aí. Estão gostando da live? Tá show. Eu estou vendo aqui comentários. Olha, a Mercedes já falou que está encantada. É legal demais ver quem fala com propriedade, quem vive ali a realidade do turismo, quem buscou conhecer. Não dá para aceitar que a administração de uma cidade turística simplesmente fique aí sem projeto, sem plano para a área. E é isso que a gente está mostrando. Dá para trazer ideia, dá para trazer essa articulação, dá para ter esse olhar de toda São Vicente funcionando de forma integrada. É isso que a gente quer, pessoal. São Vicente tem que funcionar. Agora sim, vamos ver o vídeo da Andrea sobre a Biquinha. Ponto turístico. Bom dia, tudo bem? Junto do governo do estado, se acumula um varal de roupas. É assim, é assim de noite. Como eles estão automaticamente funcionando, não tem um segurança que não tem nada.
A senhora é funcionária da zeladoria, é isso? Na limpeza, lavo. Não estou mostrando o seu rosto, estou só a sua fala. Ela limpa, tu vê, funcionária da Sedup, limpa e não tem um guarda para zelar por eles. E é isso. Eu tive visitando a Biquinha também e é inaceitável ver um espaço como esse, um local como esse, simplesmente largado. Pintaram tudo de verde, Renato. Tudo que pode na cidade pinta de verde, mas dá o devido cuidado ao espaço, traçar um plano para que a cidade acolha bem o turista e dê uma boa experiência também para o seu morador, isso a gente não vê acontecer. Difícil ver esse desrespeito à nossa história, né? É duro, cara. Assim, há 16 anos, por 16 anos eu fui conselheiro no turismo na cidade, né? E como você comentou, eu cheguei a ser até presidente do conselho. Mas chegou uma hora que, assim, a gente cansou de avisar para as pessoas que estão aí de diversos equívocos sendo realizados, né? E em algum momento a gente começou até a se sentir perseguido. A gente estava sempre ali para contribuir de forma voluntária e a gente acabou entendendo que seria, naquele momento, um pouco melhor se afastar, não da cidade, mas das pessoas que estavam ali, se apropriaram da cidade de uma forma indevida, inclusive da questão do turismo de uma forma que a gente não entende que deveria ser feito, né? A Biquinha, assim, todo mundo que a gente conversa, assim, como eu trabalho com turismo, eu trabalho com turismo receptivo, eu recebo pessoas do mundo inteiro para conhecer a nossa região, é muito comum ao longo desses anos as pessoas falarem assim, ah, lá na Biquinha, aquela feira de doces tradicional, onde o padre José de Anchieta catequizava os índios, bebia água, e alguns erros assim, ali para mim precisavam ser repensados. Por exemplo, a coisa mais importante que tem ali, logicamente, que é a Biquinha. Quando você passa com o seu veículo isso na avenida, você não tem que ter nada na frente, né? Você não tem nem tem que ter container na frente, você não tem que ter outro tipo de estrutura. Ali o ponto principal é a Biquinha. Né, a Biquinha de Padre José Anchieta, aquilo ali que é o importante para a história da cidade. E aí eu acho que eles não se entenderam ainda o que é importante ali naquele espaço. Então, assim, dói no coração o como eles estão tratando o lugar, né? Eu faço ali, uma vez a cada dois meses, um walking tour, que são tours a pés. Então a gente junta os turistas que a gente busca nos hotéis da região toda, ou clientes que já conhecem o nosso trabalho. Então a gente faz essa rota histórica que a gente está conversando. Eu acho que é o momento que vocês passaram agora o vídeo do Porto das Naus, né? A gente tem algumas coisas que a gente tem que pensar, porque a gente tem que fazer uma rota da colonização brasileira, né? Então, que ele passe por onde? Ele passa ali pelo Porto das Naus, passa pela Ponte Pêncil, pela Biquinha, pelo Marco Padrão, da Grande Cruz de Pedra Bruta. Fiz esse trajeto, hein? Eu fiz esse trajeto a pé. Faltou ir com você, quero voltar e fazer de novo, mas eu fiz esse trajeto a pé. Muitas experiências, esse olhar. Isso é interessantíssimo, né? A gente tem o Marco Zero da cidade, que é um relógio de sol, um monumento do centenário da independência, o Ipupiara se perdeu. A gente fez uma campanha muito grande alguns anos atrás para a reforma do Ipupiara. O Ipupiara é uma das grandes lendas de São Vicente. As pessoas buscam, como falei, buscam experiência, as pessoas viajam para Varginha para escutar a história do ET, a pessoa vai para Joanópolis para escutar a história do lobisomem, a pessoa vai para São Luís do Paraitinga para ver o Saci, vai para os Estados Unidos, para Houston, para falar sobre disco voador, as lendas, Monteiro Lobato, todo esse entendimento de folclore é tão importante. Isso poderia ser o quê? Um símbolo da cidade. Você poderia ter as pessoas produzindo artesanato do Pupiara, que é uma lenda nossa, uma camiseta. Né? A gente precisa, a lenda da feiticeira é algo lindíssimo, mal trabalhado também. Então a gente está falando de atrativos de turismo, mas estamos falando também da nossa cultura, né? Então não dá para desassociar esse tipo de coisa, não dá para desassociar. Turismo tem que trabalhar junto com educação, turismo tem que trabalhar junto com,
com todo o pessoal da comunicação. A gente tem um grande problema de comunicação da cidade ligada ao turismo, né? E isso é importante todo mundo observar. Nós estamos no século XXI e a cidade de São Vicente não tem um site de turismo, cara. Dá para acreditar isso aí, né? Então, assim, não é possível, assim, quatro anos alguém passar num governo, no mundo do século XXI, todo mundo na internet, nós ao vivo aqui, e a cidade não tem um site de turismo que fala dos atrativos, dos meios de hospedagem, dos restaurantes, dos guias de turismo, das agências de turismo. Qualquer pessoa que vai viajar hoje, ela busca o site institucional da cidade. Então, a gente não tem minimamente um site. Entre outros problemas, assim, que a gente pode citar, as cidades, assim, degradadas, as praias, né? Nós temos cidades enormes em volta, nós não temos em torno de uns 3 quilômetros de praias urbanas, né? Nós temos os parques, né? O Xixová e Japuí, né? Mas, assim, as praias urbanas, nós temos uns 3 quilômetros, a cidade hoje não dá conta de deixar a nossa cidade com zeladoria adequada. Os banheiros é um terror, né? Não tem como a gente praticar turismo. Então, uma pessoa que vem de fora da cidade, por isso que é importante a questão da técnica e do estudo, né? Tem um psicólogo que chama Abraham Maslow. Esse cara aí, ele fala que as pessoas têm algumas necessidades principais, entre elas o sono, né, a alimentação e as fisiológicas. Gente, turista ou morador, eu falo turista, mas vamos pensar um morador também. No final de semana você vai lá querer tomar um banho de mar, caminhar na praia, depois de umas 2, 3 horas, possivelmente, se você quiser ficar por ali, inclusive está consumindo ali, você vai ter que utilizar sanitário. Então não dá para ser... tem convívio social, seja num parque, seja numa praia, se os lugares não estão estruturados para receber as pessoas, que não tem a BNT 9050, a questão de toda acessibilidade plena para as pessoas, né? Então, assim, as cidades querem turismo, mas não se tem turismo se não planejá-las de forma adequada. Muito bom, muito bom. A gente tem aqui vários comentários rolando ao mesmo tempo e você vai falando e as pessoas vão se empolgando, isso é muito legal. Aí o que acontece? A gente vai para os bairros. E nos bairros, porque muitas vezes as pessoas falam, ah, nos bairros a praia está boa. Aí a gente vai para a praia, vê que não está. Aí volta para os bairros. Ah, nos bairros as coisas também não estão boas. Então vamos lá ver o vídeo do Bruno lá da prainha, na Náutica. Vamos ver aí. Uhum. Oi, tudo bem? Eu sou o Bruno e hoje eu tô aqui na prainha da Náutica 3. Um local muito agradável, com um visual belíssimo, porém esquecido por nossos governantes. O Canal dos Barreiros é um local extremamente propício para atividades náuticas. Eu falo com propriedade porque eu remava de caiaque antigamente. Mas infelizmente a gente não vê mais caiaques, muito menos barcos à vela com tanta frequência. O máximo que a gente vê boiando aqui é lixo. E todo esse potencial turístico se perde devido à negligência do poder público com a infraestrutura básica, que primeiramente afeta os moradores que fazem uso cotidiano do local, e em segundo momento afasta os turistas. Eu posso estar mentindo, ou então eu posso mostrar a São Vicente que está no caminho certo. A região dos mangues é suja, extremamente poluída, e nós não conseguimos notar nenhuma ação efetiva de nenhuma instância do governo para realizar a limpeza desses locais. Aqui é um combo duplo, podemos notar que cadeirante ou deficiente visual passar aqui só no sonho. E 1 metro de distância podemos notar o esgoto sendo lançado diretamente no mangue. E mais lixo. Aqui nós temos mais um famoso ponto turístico de São Vicente, o Banco Invisível. O descaso e esculacho com a nossa população não tem fim. O espaço para os jovens, a quadra esportiva desse local, deveria ser renomeada como Bagdá, porque parece que foi toda bombardeada. Aqui deveria haver uma academia ao ar livre, mas como podemos perceber, não tem mais nenhum equipamento. Só a placa totalmente enferrujada. E algo mais preocupante ainda é a ausência total de cestos de lixo. Aí fica complicado. Em síntese, necessitamos de planejamento, manutenção contínua e uma enorme colaboração da população. Senão esse será apenas mais um local em São Vicente que apenas repele os turistas. Se tivermos a infraestrutura básica e limpeza, na sequência poderemos pensar ações e projetos mais amplos para efetuar nesse local. Fique com a reflexão e com a imagem. Saúde e paz. Tá lá. Brunão fala da prainha. Antes de a gente fazer comentários, eu quero falar, pô, mas no Itararé tá tudo bem, tá tudo certo. Será que tá? Vamos ver o vídeo do Antonelli e aí a gente já volta discutindo tudo isso.
Boa noite a todos, eu sou o Dr. Marco Antonelli, eu sou morador e usuário aqui da Praia do Itararé, que é um dos cartões postais da nossa cidade. Eu já fiz diversos vídeos mostrando a situação dessa praia e vou fazer mais esse para vocês verem como a área do turismo está abandonada na nossa cidade. Vocês acham que isso aqui tem cara de cartão postal? Você viria com a sua família aqui passar o dia? Eu acho que o caso dos banheiros é o mais emblemático. Eu estou aqui ao lado do quiosque. Existem esses dois banheiros aqui, o masculino e o feminino. Como vocês podem ver, ele está trancado, acadeado e não tem ninguém para abrir se a gente precisar fazer uso. Aqui ainda falando dos banheiros, que é a área das duchas externas. Olha só como fica empoçada a água. Não tem drenagem. A drenagem foi mal feita. Realmente é um péssimo cartão postal para a nossa cidade. Vocês viram aí, né, gente? Então, cada banheiro desse custou R$25 mil para a prefeitura. Lá dentro, se vocês conseguirem entrar, vocês vão ver que só tem um vaso sanitário e mais nada. Muitos deles não tem nem pia. Então, a prefeitura paga, mas não recebe pela obra e ninguém fiscaliza. É isso que precisa mudar. Aqui era a praça de esportes do idoso. Tinha equipamentos para fazer atividade física. Não sobrou nada. Em resumo, como tudo na cidade, degradação total. Do bairro à praia, do centro ao continente, todos os cantos da cidade, a gente vê a mesma realidade. E vê muita maquiagem quando chega perto da eleição. Mas nem vamos falar disso, vamos falar de futuro. Renato, muito trabalho pela frente, mas nossa cidade tem caminho sim para mudar. Tem, cara, tem caminho, fala, tem vocação. Fala você que o pessoal quer te ouvir, Renato. Tem caminho, tem vocação, e eu acho que a gente tem que deixar de ser um eterno potencial. Assim, desde que eu me lembro, escuta, São Vicente tem potencial para turismo. Não, a gente vai ser cidade turística, ponto. Né? Porém, deve ser realizado algum planejamento estratégico e envolvimento das pessoas. Muito claro para mim, nessa questão da náutica, que o Bruno estava mostrando, né? Alguns casos que a gente vem trabalhando ao longo dos anos, o poder público sim tem que fazer o seu papel, fazer todo um trabalho de urbanismo, né? De forma de gestão participativa junto com os moradores, que, o que vamos fazer, o como no, iremos fazer esse novo espaço de revitalização. Porque é muito claro para a gente, tem a questão da segurança envolvida nisso, mas é muito claro para mim, quando as pessoas se sentem valorizadas, envolvidas no processo, elas ajudam a preservar e cuidar do local. Né? Então vamos dar alguns exemplos muito claros, assim, que assim, há anos eu convivo. Uma das comunidades que eu trabalho com turismo comunitário é a comunidade da cota, das cotas 200. Né? Você caminha com as pessoas lá, você vê que você não encontra um papel de bala no chão. Por quê? Porque as pessoas têm a questão de pertencimento. Porque elas participaram do processo de construção do lugar. Então, isso é uma coisa que eu sinto falta dentro da questão de gestão pública na cidade. As pessoas precisam sentir que estão participando e são ouvidas no processo. Né? Então, o que acontece? Por exemplo, quando a pessoa em outra cidade está pisando na grama ou estragando alguma coisa, você vê que o próprio morador, ô colega, não faz isso não. Então, assim, as pessoas puxam a orelha de quem faz as coisas erradas. Aqui a gente tem essa questão do pertencimento das pessoas. As pessoas têm que participar dos processos. Ao longo desses anos, isso no Itararé, isso mostrado pelo colega nos banheiros aí, eles fazem os projetos, né, escondem os projetos das pessoas. Nós lá no Conselho Municipal de Turismo, nós tínhamos que espernear, e muitas vezes nem assim conseguimos, que as pessoas mostrassem o projeto executivo para a gente das obras. Isso é uma coisa que a gente não entende ser correto. Então, assim, tem que, como iremos fazer, e durante todo o processo, que a população, os conselhos e qualquer munícipe consiga acompanhar os projetos ligados ao turismo, qualquer verba a gente entende que entra para o turismo, entra através do DAD Tour, isso tem que ser amplamente divulgada pelo poder público, pelo site da prefeitura. No site da prefeitura, você tem um lugar onde as pessoas possam acompanhar o projeto, se o projeto que foi combinado com quem ganhou a licitação está sendo feito. Não, foi o que ele falou, assim, a pessoa ganhou o projeto e ninguém fiscaliza. Fiscaliza o poder público e fiscaliza a população. É o que a gente tem falado, né? Gestão. A cidade precisa
de gestão, preciso organizar a casa, sabe? Tem muito potencial para todo canto, criar cadeias produtivas em torno do turismo, gerar emprego em torno do turismo, é claro que gera, é claro que tem potencial para gerar, mas tem que ser bem trabalhado, tem que ser bem planejado, tem que envolver a comunidade nos espaços, é assim que a gente vai fazer. Bom, tem muitos comentários chegando, estou gostando de ver, então a gente fez uma pergunta aí no início da live, perguntamos se as pessoas consideravam São Vicente uma cidade turística, é claro, é uma cidade turística, mas isso é uma provocação justamente para mostrar o abandono que a gente vê, a história, a cultura, a vida aqui na nossa cidade, né? Está na hora de mudar, é disso que se trata. Bom, um lugar, Renato, que tem muito, muito potencial também para um ecoturismo, para um desenvolvimento, que precisa, claro, de toda uma infraestrutura, precisa de segurança, precisa de adaptações devidas, mas que é muito bonito, eu já tive a oportunidade de conhecer, as cachoeiras na área continental. E aí eu acho que a gente tem algumas fotos aí para falar um pouquinho sobre isso. Você faz expedições para lá? Como que é a sua conexão com esse local também, Renato? A Ilha Caiçara Expedições aqui, a gente trabalha os 9 municípios da Baixada Santista, tendo mais de 100 roteiros pela região. Alguns deles na cidade de São Vicente, ligado à parte de ecoturismo, turismo de aventura e turismo comunitário, né? Na área continental de Santos, a gente trabalhou por determinados anos, a gente trabalhou, sim, as cachoeiras do Acaraú, Paratinga, levando as pessoas para conhecer algumas propriedades rurais lá, né? E existem umas ruínas lá, muito interessante, que são as ruínas de Acaraú, que foi Gaspar de Madre de Deus, viveu nesse lugar. Então, no mesmo lugar, a gente pode trabalhar a questão da natureza, da história e da cultura das pessoas que ali vivem através do turismo comunitário. Como você falou, a gente acabou tendo que dar uma pausa nos nossos trabalhos lá por falta dessa estrutura, né? Porque é o seguinte, as empresas podem levar as pessoas para conhecer os lugares, mas se os lugares não estiverem preparados para receber as pessoas, esse cliente amanhã ele vai levar uma imagem ruim do lugar e talvez ele não volte, inclusive, a fazer mais serviço com essa empresa, né? Então, realmente, a gente precisa fazer um trabalho, preparar a comunidade para receber o turismo, a gente precisa fazer todo um trabalho de manejo nas trilhas de acessibilidade, um controle de acesso, né? O que é um controle? Não querendo proibir que as pessoas participem, mas que as pessoas entrem nas unidades de conservações naturais de forma controlada, né? Então, não dá para, num lugar que a gente vai, ao mesmo tempo que está passeando com a pessoa, ter uma pessoa fazendo, usando droga na própria cachoeira, está fazendo um churrasco nas pedras da cachoeira. Quando você está passeando com um turista, a pessoa, ou um morador, a pessoa lá cortando uma árvore. Então, a gente precisa dar alguma organizada para poder ter um turismo consolidado e sustentável. O que é importante dizer, o turismo mal elaborado, ele traz prejuízo para os lugares. Então, é isso que a gente não quer. A gente quer organizar, planejar, preparar as pessoas para ter um turismo ordenado, né? Então, tem essa questão de turismo de aventura, que dá para preparar as pessoas, e toda a questão do turismo rural. Tem muitas pessoas que, muitas vezes, por viverem dentro das cidades, do dia a dia, cosmopolita, as crianças, nunca tiveram uma oportunidade de tirar uma laranja do pé, colher um pé de alface, ou ajudar a plantar alguma hortaliça. Essa região aí dá para trabalhar com turismo rural também, né? Então, é questão organizar os lugares, as pessoas, ter reuniões com elas, procurando saber o que elas precisam e como que elas gostariam que fosse. Gente, São Vicente tem cachoeira. Vocês acabaram de ver a foto. Olha que coisa linda a gente tem na nossa cidade. Olha como a gente, pouco a pouco, vai deixando de fazer as coisas e perdendo bons espaços por não organizar, por não controlar, por não cuidar do nosso território, por não envolver a comunidade local nesse processo, sabe? Olha como a gente vai perdendo o controle da nossa cidade. Não à toa, nossa cidade acaba tendo invasões atrás de invasões, impactando o ambiente todo e crescendo de uma forma desorganizada, sem planejamento. Esse é o grande problema da cidade, falta controle, falta organização, sabe? Falta gestão aqui, esse é o problema. Então é disso que se trata, esse trabalho que a gente está fazendo. E para ter noção de como a gente vai perdendo as coisas, a gente tem um vídeo aqui
do nosso amigo em comum, o Paulo, curador do Museu Joias da Natureza, que já foi uma beleza dessa cidade e a gente espera que volte a ser. E eu quero ver esse vídeo do Paulo aqui agora, por favor. Boa noite a todos. Meu nome é Paulo Anselmo Mattioli, sou curador e responsável técnico pelo Museu de Ciências Naturais e Joias da Natureza. Museu este que trabalhou mais de 15 anos na cidade de São Vicente em prol da educação ambiental, cultura, turismo, geoturismo, ecoturismo, do social e da educação. Nós somos base da educação ambiental e da educação de qualidade na cidade, desenvolvendo sempre temas ligados às ciências naturais e às geociências. Ciências tão importantes para o entendimento do nosso planeta. Bom, nós estamos fazendo esse vídeo de apoio ao pré-candidato Caio Amado para prefeito da cidade de São Vicente. Esperamos com ele voltar para a cidade e aí desenvolver um projeto onde o museu barra planetário será inédito, será único em toda a região. O nosso acervo é incrível, com mais de 15 mil exemplares de todas as partes e cantos do mundo. Nós temos rochas de Marte, da Lua, nós temos ovos de dinossauros, nós temos minerais incríveis, temos pérolas de caverna, temos fósseis maravilhosos, rochas incríveis, rochas com dobras, com falhas. É realmente um acervo maravilhoso. Eu posso ficar aqui até amanhã falando disso. Mas enfim, nós estamos aqui realmente com toda a vontade, com todo o apoio ao nosso pré-candidato e espero que a gente consiga chegar lá com o apoio com todo mundo. São mais de 15 anos de história na nossa região. Então, São Vicente, você tem todo o nosso amor, todo o nosso carinho e estamos juntos. Que coisa boa, né? Que coisa boa. O Paulo já é um amigo, um cara muito parceiro e que já anuncia e mostra que o Museu Joias da Natureza, uma peça tão importante, que foi tão importante por tanto tempo aqui na história da cidade, tem tudo para voltar para a cidade, tem tudo para ser parte da cidade de novo. E eu fico muito feliz, Paulo, por esse apoio à nossa pré-candidatura, mas mais do que isso, eu fico feliz de ver o amor, a paixão, sabe, que você tem quando você fala do Museu Joias da Natureza, quando você fala de tudo, toda essa história com a nossa cidade. Então, é disso que a gente precisa, né, Renato? Imagina os equipamentos todos se conectando, todos os pontos turísticos se conectando numa grande rota, um grande passeio para a nossa cidade. As engrenagens existem, né, Caio? Mas está tudo solta e a máquina não vira, né? Estão tudo rodando soltos isso aí, né? O Paulo é uma pessoa que quantos anos é um cara entusiasmado, estudioso, dedicado, possui, como ele falou, ele mesmo falou, um acervo muito bacana, né? Ideias, empolgado sempre. Aliás, nós temos pessoas, stakeholders aqui, né? Players, né? Muito bacanas nas cidades, mas assim, eles se sentem desconectados, né? Então tá na hora de a gente fazer uma integração entre as áreas dos setores da prefeitura, entre poder público e iniciativa privada. Uma cidade no olhar turístico nunca vai funcionar se os moradores não participarem do processo, se toda a engrenagem, o trade de turismo trabalhe de forma junto e colaborativa com o poder público, né? É um projeto em conjunto, não dá para ninguém querer matar no peito e falar assim, não, eu vou resolver. É um trabalho em equipe, é um trabalho cooperativo, e se não for dessa forma, não vai funcionar, né? Então é isso que isso. A gente faz, né? Então a gente está precisando do quê? De uma pessoa igual você, né, para que faça o quê? Que conecte todos esses atores, todos esses players, para a gente conseguir fazer uma construção coletiva de gestão participativa e orçamento participativa. Para nós é muito claro, por viver essa atividade de turismo de forma na área de pesquisa e na área prática do dia a dia, que São Vicente tem tudo para ser uma das grandes cidades turísticas do Brasil. Comece a imaginar o governo federal, o governo estadual e fora do Brasil será visitarem a primeira vila do Brasil, né? E será, Renatão. A gente, ainda em 2019, primeiro destacar, a audiência dessa live está incrível. E vocês estão mandando vários comentários, a gente vai passando na tela, está incrível. E se você está assistindo, compartilha no seu Facebook, passa adiante essa mensagem, está gostando da live, passa adiante. Compartilha, que incrível.
Olha, em 2019, Renato, você fez parte disso, a gente conversou, construiu junto um ofício, junto com a deputada federal Renata Abreu, e protocolamos ali, protocolei pessoalmente junto ao ministro de turismo, Marcelo Álvaro, um ofício São Vicente 500 anos, já pensando o futuro da nossa cidade. É isso, é pensar 12 anos, agir agora, no imediato, mas é pensar 12 anos à frente, que cidade a gente quer daqui a 12 anos para as nossas crianças, para os nossos filhos, para os nossos netos. Esse é o grande desafio. E para que isso aconteça, vamos direto para a tela. Ideias para melhorar a nossa cidade. Temos, e temos muitas, e esse é o momento que você que está assistindo tem que falar, opa, eles têm ideias, eu vou compartilhar com os meus amigos. Passa adiante essa live, passa a nossa mensagem adiante. Algumas ideias para o turismo em São Vicente. Integrar todos os setores do meio, hospedagem, restaurantes, bares, quiosques, marinas, espaços de eventos, guias e agências de turismo. Tem que ter integração, tem que se conectar, a gente está no século XXI, a gente tem tecnologia à disposição, a gente tem gente, pessoas, contatos. A prefeitura, uma secretaria de turismo tem que ser um grande integrador de vida do que acontece na cidade. Apoiar o setor com capacitação, eventos e fomento de negócios. Elevar São Vicente no âmbito federal à categoria A de cidade turística. O Renato já falou isso aqui. O resultado são mais recursos, programas e verbas federais. Tem caminhos, gente, tem caminhos para verbas. O Renato deu o caminho das pedras para a gente, literalmente. Criar um site exclusivo para promoção do turismo na cidade. Isso é fundamental. Desenvolver um projeto urbanístico que integre o patrimônio histórico e turístico. A gente tem que viver, tem que ver, tem que ser visual essa cidade. Tem que conquistar a pessoa pela experiência visual. Essa Bahia linda que a gente tem por natureza. Todo o restante que se conecta tem que ter todo um paisagismo, todo um urbanismo para fazer com que as pessoas venham, consumam aqui. Esse turismo de um dia tem que virar vários dias, como o Renato falou, mas para isso a gente tem que fazer nossa parte. Desenvolver um projeto, não, isso eu já falei, abertura de um museu na cidade, olha aí o Paulo, do Museu Joias da Natureza, já dando o tom aí, já mostrando para a gente todo o apoio à pré-candidatura, mostrando o caminho para que esse museu volte. Criar e divulgar um calendário de eventos na cidade. É evento de esporte, é evento de cultura, é evento social. Tudo que é coisa, evento social. É um grande calendário nessa cidade. Toda semana tem coisa acontecendo. É isso, né, Renato? Corporativos, né? Tem que fazer que as pessoas utilizem os nossos hotéis, os nossos restaurantes, que as pessoas circulem pela cidade, né, Caio? É, exato. Ó, estruturar e estimular o turismo ecológico na área continental, estruturar, isso é fundamental, o Renato já deu a letra na fala dele. Desenvolver atividades náuticas com parcerias com as marinas, marinas incríveis, aqui a gente tem um potencial náutico, o Bruno, no vídeo dele, mostrou para a gente, inclusive, tornar todos os pontos turísticos em locais com acessibilidade. Tem que ter acessibilidade nesses pontos turísticos. Elaborar um plano de turismo para a terceira idade. Fundamental também, gente. A população vai envelhecendo, a gente pode ser receber muito bem o público da terceira idade aqui, a gente pode ter espaços para os idosos aqui na cidade consumirem o próprio turismo em São Vicente, viverem o turismo em São Vicente. E outra, né, Caio? O idoso é bem interessante, assim, ele cobre uma questão de sazonalidade, porque o turismo convencional, ele utiliza mais o final de semana e os feriados, e muitas vezes, durante a semana, nós estamos com os espaços, o comércio ocioso, então esse público é muito interessante para a cidade, como as escolas, né? Eu costumo dizer, toda escola, em determinado momento, ela estuda sobre a colonização brasileira, sobre a Companhia de Jesus, João Ramalho, sobre Padre José de Anchieta, Bartira. Que legal se a gente conseguisse trazer para a cidade essas escolas durante a semana, quebrando a sazonalidade e os idosos, né? Vamos dar um exemplo, cada escola que estuda, vamos pensar, se todo dia nós tivermos dois ônibus de escolas na cidade, só dois, pensando em 300 dias letivos, vai ter 600 ônibus
na cidade, consumindo artesanato, alimentação, meio de hospedagem. Então, a gente está procurando o caminho, né, Caio, para a gente quebrar a questão da sazonalidade do turismo. Os idosos, os eventos corporativos, as escolas. Então, assim, a cidade tem uma joia. Nós precisamos trabalhar de forma profissional e lapidar tudo isso. E é isso que a gente espera. Muito bom. Iniciar, para finalizar, o planejamento para a atividade dos 500 anos de São Vicente, que é um marco não para São Vicente, é um marco para o nosso Brasil, acima de tudo. Então, acho que o grande desafio que a gente tem pela frente está aí, envolver, né, Renato, essa questão das ideias para o turismo de São Vicente de forma planejada. Essas foram as ideias expostas. Tem caminhos, tem possibilidades, a gente precisa se unir, precisa de amor por essa cidade, precisa envolver as pessoas e fazer acontecer. Gente, chegando aí ao fim da live, já batendo quase uma hora de live, Renato, obrigado de coração, obrigado por toda essa energia, esse conhecimento compartilhado com a gente, a live estourada de comentário, muita gente assistindo, obrigado você que está na sua casa acompanhando a gente. Coisa linda, gostou, compartilha, passa adiante, fala, aqui tem ideia, aqui tem caminhos para mudar essa cidade, são 12 anos à frente, vamos junto. Renatão, muito obrigado. Obrigado, foi um tempo curto para a gente falar de 500 anos de desenvolvimento histórico, cultural da cidade, mas muito mais do que nós falamos, tem muitas outras ideias que a gente vem conversando, trabalhando para o fomento do turismo. A gente fica totalmente à disposição aí para poder continuar colaborando o Caio, com toda a equipe, com toda a população. Tragam sim as ideias, deem sugestões, tragam as suas indignações, das suas indignações vamos trazer soluções para o turismo da cidade, e isso automaticamente ajudando o desenvolvimento, a economia e a renda de todas as pessoas. A cidade tem vocação de turismo, precisa sim ser feito de forma técnica. Cidade boa para visitante tem que ser boa para morador. Muito obrigado. Bom demais, Renatão. Um grande abraço para você. Deus abençoe e vamos para cima. Valeu. Tamo junto. Valeu. É isso aí, pessoal. Eu quero agradecer a participação de todos vocês. Vocês viram, aqui a gente tem gente especialista para discutir a cidade. Aqui a gente tem gente que ama essa cidade, todo mundo envolvido no mesmo projeto, na mesma ideia, na mesma sintonia, com esse olhar de futuro, um olhar para o futuro da cidade, um futuro com ideias, um futuro com esperança. 12 anos à frente, essa cidade vai ser melhor. Eu tenho certeza, eu tenho fé nisso. Vamos junto, gente. Ana, obrigado. Tudo de bom para você. Gente, valeu. Um grande abraço. Deus abençoe todo mundo. Até a próxima live. Segue. Falei do WhatsApp? Me chama no WhatsApp. 13996369210. Já ia esquecendo do WhatsApp, depois a produção briga comigo aqui, ó. Tá lá. Gente, tudo de bom para vocês. Agora sim, até mais. Boa noite. Até mais, valeu. Compartilha a live, deixa seu comentário. Gostou? Escreve aqui. Tamo junto. Abraço, boa noite.